Eu sou o Felipe Andreoli, sou baixista do Angra e estou aqui hoje para falar para vocês sobre esse pedal aqui. Esse pedal se chama Microtubes B7K. Ele é feito pela Dark Glass Electronics, que é uma empresa finlandesa, e ele é fabricado à mão nos Estados Unidos. Esse pedal é um pedal de distorção, mas não é um pedal qualquer de distorção. Eu vejo ele mais como um pedal que você deixa ligado o tempo todo no seu set do que aquele pedal que você liga só no momento de acionar a distorção, embora, claro, ele possa ser usado também nesse contexto. Né? Ele é super flexível, tanto com relação aos timbres que você pode conseguir com ele, quanto com relação às ligações que você pode fazer. Ele tem três saídas, né? Ele tem uma saída que é a normal, que vai para o amplificador. Ele tem a saída direct, né? Que é a saída que a gente manda direto para a mesa de som, seja para gravar, seja ao vivo. E ele tem também uma saída paralela, que é um sinal totalmente clean, que você pode usar para mandar o sinal limpo do baixo e fazer dois sons diferentes, né? Ter um set estéreo e assim por diante. Com relação aos controles que a gente dispõe no Microtubes, ele é super versátil, né? A principal função dele é essa função de blend, onde você consegue dosar o quanto do sinal limpo vai misturado com o sinal distorcido. Como resultado, você tem o som do baixo na frente da distorção. Então você não vai perder a definição, não vai perder o corpo, né? E ainda vai ter toda a agressão que você precisa da distorção. E aí você tem o controle do level e o controle de drive, que são controles exclusivos da distorção. Você vai controlar o volume, né? E a quantidade de drive que você quer acrescentar no teu som. E aí você tem a equalização, né? Grave, agudo, médio grave e médio agudo. Além disso, você tem esses controles aqui. Esse aqui é um controle do Grunt, né? Que ele mexe no grave do teu instrumento. Então você tem a versão Raw, que é basicamente o som do seu baixo, o grave, no nível em que ele vem. Você tem o Thin, que ele tem um pouco menos de grave, né? Um som mais magro. E você tem o Fat, que ele tem um boost de grave, ou seja, um som mais gordo. E aí você tem o mesmo controle, só que no agudo. Você tem o agudo exatamente como ele é no teu instrumento, sem nenhum tipo de boost. E se você colocar o ataque aqui na posição boost, aí você tem realmente um boost de ataque para aquelas partes em que você quer realmente destacar o som do teu dedo ou o som da palheta. Né? Então ele é muito versátil, você consegue uma variedade muito grande de distorções num só pedal. Então eu vou mostrar para vocês alguns sons que eu consegui com esse pedal, e eu acho que ele é bem versátil, ele vai desde o rock mais básico, né? Aquele som que você realmente só quer dar um pouco de distorção para que o baixo se ressalte mais na mix, como aquela distorção mega pesada para tocar um som realmente que pede esse tipo de distorção. Então ele tem toda essa flexibilidade. Esse é o Microtubes B7K. A gente está começando aqui com um som que é um som bem distorcido, né? Como vocês podem ouvir. Mas reparem que a nota fundamental não se perde. E por que que não? Porque aqui o controle de blend está bem baixo, né? Eu estou com o controle de blend aqui há 9 horas. Quando isso acontece, o som do baixo predomina sobre o som da distorção. Então eu tenho uma quantidade grande de distorção, mas com um blend num valor baixo. Isso possibilita então que você ouça o verdadeiro som do instrumento na frente da distorção. Então o que eu vou fazer agora é montar um som onde eu tenho um pouco só de distorção, né, somado ao som do instrumento. Então o que que eu fiz? Eu coloquei o blend mais baixo ainda, então eu tenho o som do baixo na frente e a distorção menos ainda, né? Então reparem que é uma distorção bem fraca. Então no momento vocês veem uma distorção muito forte, uma distorção muito fraquinha, e são do mesmo pedal. Isso aqui, quando você liga o pedal, é uma diferença brutal. Então o que eu vou fazer agora é tocar com ele desligado e ligar, para vocês sentirem a diferença. Então o som do baixo com o pedal desligado é esse aqui. Thank you.
O que a gente pode fazer agora é ir gradualmente aumentando o nível de distorção com o blend ainda na mesma posição. Ele está quase no mínimo, né? Então, eu vou aumentar um pouquinho só o blend. E vocês já vão ver uma grande diferença. Só que a distorção, ela agora está bem alta, né? Então eu vou pegar o drive e diminuir bastante para a gente sentir a diferença. E aumentar só o blend. Agora o blend está em 50%. Então reparem como é um som encorpado, ele tem um drive, mas não é um drive que chega a sujar o som. Se eu quiser fazer um slap com esse som, eu consigo. Então eu tenho esse drive e ainda tenho a limpeza do som. Isso aqui é muito bacana nesse pedal. Você tem o som da distorção, mas nunca perde a característica do som do instrumento. Então ele respeita muito o som do instrumento, isso é bem bacana. Agora vamos fazer um set ultra pesado então. Eu vou colocar o blend no máximo, certo? Então eu vou praticamente eliminar o som do instrumento limpo e a gente vai usar só a distorção. Então reparem que quando eu tiro o som do instrumento e fica só a distorção, o som muda, né? Ele fica mais agressivo. E só que ele não perdeu o grave. E por que que não perdeu o grave? Porque a gente tem o seguinte controle, o controle de grunt. E o controle de grunt no momento está no setting fat, né? Um som mais gordo. Agora eu vou colocar esse mesmo grunt na posição raw. A posição raw é mais ou menos o grave do instrumento, né? Como se ele não estivesse adicionando e nem tirando nada. E o som fica assim. Além da posição raw e da posição fat, tem a posição thin. Nessa posição ele retira a grave do instrumento. Então se vocês ouvirem com um fone de ouvido legal, vocês vão perceber essa diferença bem nítida. Mas a minha opção, a minha preferência pessoal é pela posição fat, então é ali que eu vou deixar. E agora o que eu vou fazer é brincar com a posição ataque. Eu tive tocando até agora com a posição ataque na posição boost. E agora eu vou tirar, certo? Então do boost eu vou passar para a posição flat. Então reparem que agora eu perdi um pouco da ponta. Então um som mais arredondado, certo? E agora eu vou mexer na equalização. Eu vou colocar completamente flat para vocês sentirem como é que é. Então agora eu tenho um som bem mais redondo, com bem menos ataque. E se eu quiser, claro, eu tenho a flexibilidade de colocar menos ainda. Agora o que eu vou fazer então é diminuir o médio agudo e o agudo e deixar um som bem mais redondo. Então a gente tem uma característica bem mais vintage, né? Aquele som mais apagado, que tem mais corpo e menos brilho. E se eu quiser, eu posso deixar mais vintage ainda, tirando mais distorção. Então o que eu vou fazer é retornar o blend para a posição 50%, certo? Tirar um pouco mais de drive, mas aumentar o volume dele.
Então esse é um som muito mais vintage, né? Como aqueles Ampegs da década de 70 e até anteriores. Então você tem toda essa flexibilidade nesse pedal. Agora, o som que eu uso numa situação como no Angra, por exemplo, seria mais ou menos assim. Eu vou manter o blend no 50%, eu vou aumentar o drive, colocar mais agudo para trazer mais o meu ataque, né? E colocar o switch do ataque na posição boost. Então reparem que o som que eu uso, ele tem um pouco de drive, não muito, né? Como no Angra eu toco bastante nota, eu não posso me dar o luxo de ter muito drive, senão eu vou acrescentar uma sujeira desnecessária que pode atrapalhar a clareza do som, né? São duas guitarras, bumbo, muito rápido, etc. Então eu preciso ter um som que corte pela mix. Para melhorar ainda mais isso, o que eu posso fazer é colocar um pouco mais de médio agudo. Quando a gente coloca esse médio agudo, que é uma frequência que muitos baixistas de rock não se dão conta, ela ajuda muito a gente a cortar a mix. Então eu vou aumentar o médio agudo agora. Então a gente fica com um som que tem corpo, tem clareza, ele é bem equilibrado, ele não tem um grave sobrando, né? E tudo isso a gente conseguiu com o mesmo pedal que a gente usou para fazer um som parecido com o do Meshuggah, com o mesmo pedal que a gente usou para fazer um som parecido com o do Black Sabbath, né? Você tem todas essas ferramentas na tua mão e, é claro, existem um milhão de possibilidades que você pode testar com esse pedal. E lembrando que a gente está usando o quê? A gente está usando a saída dele no amplificador, então o amplificador está microfonado. A gente está usando a saída DI dele, né? Então a gente está captando esse sinal também. É claro que quando a gente usa o sinal do DI com distorção, a gente precisa compensar com algum tipo de simulação de caixa, porque o som do DI não tendo essa simulação, ele fica um som um pouco mais abelha, um pouco mais agudo. Então você processando isso depois com uma simulação de caixa, o som fica muito legal, bem definido, bem bacana. E eu estou usando ainda a saída paralela. Eu posso pegar o mesmo trecho que eu já toquei e simplesmente isolar o som do baixo limpo, né? E eu tenho essa flexibilidade de somar ele depois. É realmente uma máquina de distorção para baixo, né? Super flexível, super versátil. Você pode fazer o que quiser com o teu sinal. Você pode usar ele ligado o tempo inteiro no teu pedalboard para fazer o teu som básico, né? Especialmente se você é um baixista de rock, isso é bem recomendável, inclusive. Ou você pode, claro, usar ele como um pedal que você aciona só no momento que você quer uma distorção. De qualquer forma, é uma das melhores distorções que eu já usei, e o Microtubes B7K é com certeza uma ferramenta indispensável para todos os baixistas que levam rock a sério.